Existe a lenda que as palavras têm poder. Hoje veremos se isso é um fato. Siga-me! Paola, dá uma voltinha. Não tem cordas, não tem cordas, não tem cordas. Você consegue ver? Sente-se, Paola. A luz já piscou, o espírito do seu favor. Tentaremos levantar ela de primeira. Podemos até conseguir, mas encontraremos dificuldades, meus amigos. Difícil. Mas a Paola é pesada como uma pedra. Ela é pesada como uma pedra. Ela é pesada como uma pedra. Ela é pesada como uma Mas a pedra. Paola é leve como uma pluma. A Paola é leve como uma pluma. É leve como uma pluma. É leve como uma pluma. E no 3. 2, 3. Assim você não precisa mais de paleteiras, carregar gás, nunca mais, com a força das palavras do coração. Votem em João.